hoje a gente vai mostrar pra vocês como fazer o brigadeiro de micro-ondas. Bom, eu e o Henrique vai mostrar os ingredientes pra vocês. Aqui nós temos spoon, né, que é a colher. Aqui nós temos o achocolatado, que é chocolate powder. E aqui nós temos condensed milk. E também dish, que é o prato, e margarina, que é a margarina normal mesmo. Bom, primeiro a gente vai colocar tudo dentro de um prato, de um dish, né? Bom, vocês também vão usar de um micro-ondas. Então, a gente vai pegar o dish e a gente vai pegar o prato e vai colocar tudo dentro dele. Primeiro vamos colocar o leite condensado, tá? Então vamos colocar aqui dentro do prato. Meu Deus, eu enchi inteirinho esse prato. Vamos colocar dentro do prato. Tá. Daí a gente vai lavar as mãos aqui agora, né? Peguem um prato fundo, tá? Porque a gente teve que trocar porque o prato era muito raso. E ainda tem mais. Pega a colher e vai tirando tudo que tem lá dentro pra não ficar, né? Tá. Daí agora a gente vai pegar o achocolatado, né? Chocolate powder. Tá, daí a gente vai lá e pegar aqui. Ó, vamos pegar aqui. Coloca o tanto que você gosta, assim, até ficar meio pretinho. Aí você mexe. Ainda a gente não coloca dentro do micro-ondas. Ou seja, em inglês vai ficar and you mix. Bom, a gente vai ir mexendo aqui. Quando já estiver bem mexido, a gente mostra pra vocês. Depois de mexido, ele fica com essa cor aqui. Aí agora a gente vai colocar a margarina. Bom, agora a gente vai colocar no micro-ondas. Agora eu vou pegar e colocar 2 minutos no micro-ondas. Tem que ser 2 minutos. Então, ficou desse jeito o brigadeiro. E lembrando que é brigadeiro de colher. É brigadeiro de colher. Aí, tipo, você vai só mexendo assim. Se você deixar lá e não ficar olhando, o brigadeiro vai explodir. E vai melecar tudo no micro-ondas. Melecar. Mas aqui não aconteceu porque a gente ficou olhando toda hora, né? Isso é uma coisa boa. Daí a gente vai provar agora. Vamos provar. Pera. Ai, vou colocar a câmera. Vamos colocar a câmera e vamos provar. Vai, vamos provar. Vocês falaram? Vocês fizeram? Ah, Muito bom. Muito bom. Então, é isso. É só ingredientes simples. Tchau.